Fala aí, meu, beleza? Mais um Evandro Moto Sprint! Jaqueta Verão, Hidraflux The Dry. Acompanha esse review, velho! Essa jaqueta me chamou atenção pela membrana que ela usa, essa The Dry. É revolucionária. Vamos aos detalhes. Então, uma jaqueta verão impermeável. Você vê, tecido aerado, é perfurado justamente para passar o vento transpirável, para refrescar durante esse calor todo. Dois bolsos frontais que não são impermeáveis, com tecido interno mesh. É uma jaqueta vermelha com detalhes preto, frisos brancos, dois refletivos aqui na próximo ao ombro. Regulagem do pescoço com velcro, tá? O tecido interno é o mesmo do externo, mas esse tipo de poliéster, essa cordura, é uma cordura diferente. Ela é anatômica, confortável. Você vai ver depois que eu provar. Embaixo também com velcro, zíper, e o grande lance está no interno. Ó. Então, se você tira a membrana impermeável, ela é verão, com o tecido mesh, certo? Inclusive, aqui ó, ela já tem um espaço pro protetor de coluna da Inese, que é esse protetor aqui, que é pro modelo de jaqueta, ó. Então é o protetor que você tem para usar no macacão, você tem para usar na jaqueta, ó. Você encaixa ele aqui e ele fica perfeito, com um forro tipo colmeia. Agora, olha essa membrana, que luxo. Então ela tem o fecho por botão com elastano, e ela é uma membrana que ela é fina, uma espécie de um elastano em si, só que essa tecnologia The Dry, que é o seguinte, olha como é o interno e olha o externo, certo? Então o que que acontece? Ela tem microfuros em formato de cone assim, então o vento vem, passa, te refresca, só que a chuva, a água não consegue passar, e por dentro ela consegue deixar passar a sua transpiração, como exemplo o Gore-Tex. Então você consegue transpirar, ela não segura, ela passa, então você fica confortável, só que a água não infiltra. Então é muito legal, diferente. Eu não conhecia nenhuma jaqueta com esse tipo de forro. Ainda no interno, as proteções da jaqueta da própria Inese, aprovado pela comunidade europeia, tanto nos ombros quanto no antebraço. Na parte das costas, outro ponto legal é o refletivo dessa jaqueta. Você vê que tem um símbolo da Inese aqui em alto relevo, que você não percebe ele. Na foto que você está vendo aí pequenininha, com o flash, com o farol do carro, ele acende. E aqui a parte do pescoço também. Então são dois refletivos diferentes, que você olhando não tem ninguém, e quando bate a luz, acende. É uma jaqueta bem perfurada. Olha como veste. Anatômica demais. As proteções encaixaram certinho. O ombro, mobilidade total. O estralado do ombro, isso é normal, depois de algumas casas ele dá aquela estraladinha, é homocinética. Mas perfeito, confortável, bonita. Puro looks. Olha a parte das costas. E o legal é o seguinte, ó, essa membrana, então você, ó, ela é meio que transparente também, ó. Então ela fecha por, tem um zíper, né? Você fecha os botões para não infiltrar água pelo zíper. E lógico, se você tiver dúvida dessa membrana, o momento que você gosta, que eu sei, tem um manual que é explicando The Dry. Então agora aquela aula em inglês e espanhol, que eu sei que você gosta. Aqui, ó. Breathable and waterproof fabric. Né? Então, o famoso professor Walter. Você vai na última página, você tem em espanhol. Então, o porquê dessa. Então, para dentro do atmosférico, somente as prendas estudadas para o motociclismo, fortes e exigentes na condução. E aí eu vou terminar por aqui, que depois você lê
com mais calma a hora que você comprar, porque é, eu contar tudo que tem aqui é tipo contar um filme que você quer assistir. Bonita, né? Eu tô ligado. Não, ficou animal. Gostei. Veste bem. Vai vestir bem você também. Antes de concluir, queria te mostrar que chegou o modelo tênis Dainese agora, Street Biker Air. É, eu fiz o review daquele que eu mostrei acabando. Agora o modelo verão. Olha como fica no pé. Olha que luxo que veste, filho. 360. E a queimadura na perna, Durval? Se você não tem uma queimadura dessa, você não se considera um motociclista. É, velho. Linha verão da Inés. Tem a calça ainda. Bom, o tênis. Lembra do modelo antigo? O Street Biker Waterproof? Agora na cor preta. E o que eu mostrei pra vocês? Street Biker é. Volta pra jaqueta. Cores. Preta com friso branco. Tem a preta com friso em verde. A que eu estou vestido, que é a vermelha, com detalhes de friso branco. Looks. Feminina. Então você sabe que você também tem a opção. Não fique triste. É pensado para todos. Concluindo, é uma jaqueta verão impermeável. Que essa membrana de dry, para mim, é, que estou vestido, é muito confortável no desconforto. Porque você usa capa de chuva, você sabe o que eu estou falando. Parece que você está numa sauna. Aquilo esquenta, você fica sufocado. Você não vê a hora de chegar e tirar. Essa aqui, como passa a transpiração, a sensação é mais gostosa. Então ela não incomoda. Foi uma das coisas que eu gostei muito. E é uma Dainese. Então Dainese fala-se por si só. Então, mais um produto para você conhecer. Uma jaqueta top. O preço está na tela. Espero que você tenha gostado. Aguardo o próximo review. Félios, Moto Sprint. Let's Together. Winterest. Total.